Em 1996, uma mulher encontrou uma criatura misteriosa em uma pequena cidade russa. Alyoshenka, como ficou conhecida, não viveu uma vida feliz ou longa. As pessoas ainda hoje discutem o que ou quem ela era. Em maio de 1996, na pequena cidade russa de Kashiten, cerca de 1.764 km a leste da capital Moscou, a aposentada Tamara Pusvirina estava andando pela rua, carregando algo coberto por um cobertor e estava falando com ele. Ela ficou nos dizendo, é meu bebê, Alyoshenka, mas nunca mostrou, relembra os moradores. Na verdade, Pusvirina teve um filho chamado Alexei, mas ele era adulto e em 1996 estava cumprindo pena por roubo. Então acreditamos que a mulher tinha enlouquecido, falando com um brinquedo, pensando nele como seu filho. De fato, Pusvirina tinha problemas mentais. Vários meses depois, ela foi enviada para uma clínica para ser tratada de esquizofrenia. A coisa em um cobertor, no entanto, não era o brinquedo, mas uma criatura viva que ela havia encontrado na floresta, perto de um poço. Aqueles que viram Alyoshenka a descreveram como um humanoide de 20 a 25 centímetros de comprimento, parecendo uma criança prematura de aproximadamente 20 a 26 semanas de idade e que tinha deformidades graves. Foi alegado que Alyoshenka era de fato uma menina, corpo moreno, sem cabelo, olhos grandes e salientes, movendo seus lábios minúsculos, fazendo sons estridentes, de acordo com Tamara Naumova, amiga de Pusvirina, que tinha visto Alyoshenka em seu apartamento e que mais tarde contou a história para um tabloide russo. Sua forma de cebola não parecia nada humana. Sua boca estava vermelha e redonda. Ela estava olhando para nós, disse outra testemunha. Segundo ela, a mulher estava alimentando o estranho bebê com requeijão e leite condensado. Ela parecia triste, sentia o olhar para ela, lembrou a testemunha. As histórias contadas pelos moradores tinham diferenças. Por exemplo, Vyacheslav Nagovski mencionou que o pequeno ser era cabeludo e tinha olhos azuis. Nina Glazirina, outra amiga de Pusvirina, afirmou. Ela estava parada perto da cama, com olhos grandes, e também mencionou o cabelo. Outros dizem que o humanoide não tinha pelos. A única coisa em que essas pessoas concordam é que Alyoshenka parece um verdadeiro alienígena. Por outro lado, depoimentos de pessoas como Nagovski e Glazirina eram duvidosos, já que ambos eram alcoólatras, assim como a maioria dos outros amigos de Pusvirina, e depois acabaram morrendo devido ao vício. O jornalista Andrei Loshak, que fez o documentário O Doente de Kashiten, citou os moradores locais. Talvez Alyoshenka fosse um alienígena humanoide, mas neste caso, ele cometeu um erro ao pousar em Kashiten. Parece verdade, mas a cidade com 37 mil habitantes não é exatamente o paraíso, mesmo sem levar em conta os alcoólatras locais. Em 1957, Kashiten enfrentou o primeiro desastre nuclear da história soviética. O plutônio explodiu na usina nuclear secreta de Mayak, jogando sua tampa de concreto de 160 toneladas para o ar. É o terceiro mais grave acidente nuclear da história, atrás de Fukushima em 2011 e Chernobyl em 1986. A região e a atmosfera foram gravemente poluídas. Às vezes os pescadores pescam peixes sem olhos ou barbatanas, disse Loshak. Sendo assim, a teoria de que a Alyoshenka era um mutante humano deformado pela radiação também era uma explicação popular. Um dia, o inevitável aconteceu.
Tamara Prusvirina, nua, enrolada em um lençol, caminhava pela varanda da sua casa, assustando os moradores da cidade, gritando que o fim do mundo se aproximava. Os vizinhos então chamaram uma ambulância de um hospital psiquiátrico e os médicos a levaram. Ela reclamou, dizendo que queria ficar com a Alyoshenka, porque sem ela, ela morreria. Mas como eu poderia acreditar nas palavras de uma mulher com esquizofrenia aguda? Disse o paramédico que atendeu a ocorrência. De fato, o doente de Kashiten acabou morrendo sem ninguém para alimentá-lo. Com a ausência de Prusvirina, um amigo chamado Vladimir Faridovich foi quem encontrou o corpo de Alyoshenka e fez uma espécie de múmia. Ele o lavou com álcool e o secou, escreveu um jornal local. Mais tarde, um homem foi preso por roubo de cabos e fios e mostrou o pequeno corpo à polícia. Vladimir Bendelin foi a primeira pessoa que tentou dar sentido a essa história estando sóbrio, disse o jornalista Andrei Loschak. Bendelin, um policial local, confiscou o corpo de Alyoshenka das mãos de Vladimir. Seu chefe, no entanto, não demonstrou interesse no caso e ordenou que ele desistisse dessa bobagem. Mas Bendelin, a quem um tabloide ironicamente chamou de Volksmörder dos Urais, iniciou sua própria investigação com Alyoshenka guardada em sua geladeira. Nem pergunte o que minha esposa me disse sobre isso, disse ele num tom sombrio. Três exames independentes provaram que não havia genes humanos nas amostras coletadas. Mais tarde, um quarto exame de estado foi realizado, mas não encontrou nada de estranho nos genes de Alyoshenka. Na conclusão dos cientistas, foi dito que as amostras pertencem a um embrião feminino humano. Bendelin não conseguiu confirmar ou refutar as origens alienígenas de Alyoshenka. Um patologista local disse que ele não era humano, enquanto um ginecologista afirmou que era apenas uma criança com terríveis deformações. Então, Bendelin cometeu um erro. Ele entregou o corpo do ser para ufólogos, que o levaram e nunca o devolveram. Depois disso, os rastros de Alyoshenka se perderam completamente, com jornalistas os procurando por mais de 20 anos. O corpo de Alyoshenka ainda não foi encontrado, e é improvável que seja. Sua mãe, a aposentada Tamara Prusvirina, morreu em 1999, atropelada por um caminhão, enquanto fugia do hospital psiquiátrico na calada da noite. Segundo moradores, ela estava dançando em uma estrada. A maioria daqueles que o conheceram também morreram. Ainda assim, cientistas, jornalistas e até médiuns discutem sobre quem ou o que ele era. Algo parecido com Alyoshenka, uma múmia humanoide encontrada do deserto de Atacama, no Chile, tem a mesma aparência, mas foi comprovado em 2018 ser um humano cujas características foram causadas por mutações genéticas raras, algumas até então desconhecidas. Muito provavelmente, o duende de Kashiten também não era um alienígena.